maravilha. Obrigado, obrigado. Som na lata, bom demais, bom demais. Poxa, obrigado pela oportunidade aí, pelo convite de vocês. É, nós somos o Quasi, do meu lado aqui. Leonardo Vieira, meu baixista lindo. Marco Silva, viemos trazer um som black autoral para vocês. Essa primeira música que a gente cantou foi Meus Motivos, né? É, foi uma das nossas primeiras composições também. E estamos felizes de trazer isso aqui para vocês, dessa maneira um pouco mais acústica, né? E vamos que vamos.